Então, aí essas folhas aí é pra quê mesmo? Essa aqui é a folha do açapeixe branco. Quem tiver com início de tuberculose ou aquela tosse comprida, é só fazer o chá dessa folha ou da flor. Se a tosse estiver mais avançada, tem que ser com a flor. E faz o chá, pronto. Fez o chá, tomou certinho, acabou. Não tem problema. Tosse comprida, que é a tosse que chega dói o peito. Tosse seca, a pessoa perde o fôlego, entendeu? Então esse aqui é excelente para isso, ok? Aí daqui um dia vai vir um vídeo de como fazer o chá. Esse é o açapeixe branco.